Você sabe com certeza que você tem vida eterna e que você vai para o céu quando morrer? Deus quer que você tenha certeza disso. A Bíblia diz: Estas coisas vos escrevi, a fim de saberdes que tendes a vida eterna. 1 João capítulo 5 e versículo 13. Suponha que você estivesse na frente de Deus neste exato momento e ele lhe perguntasse: por que eu deixaria você entrar? O que você diria? Você pode não saber o que responder. O que você precisa saber é que Deus nos ama e providenciou para nós uma forma para que pudéssemos saber, com certeza, onde vamos passar a eternidade. A Bíblia afirma isto assim: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito. Para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. João capítulo 3 e versículo 16 Em primeiro lugar, precisamos entender o que está nos mantendo afastado do céu. O problema é este: nossa natureza pecaminosa nos impede de ter um relacionamento com Deus. Nós somos pecadores por natureza e por escolha, pois todos pecaram e carecem da glória de Deus. Romanos capítulo 3, e versículo 23. Nós não podemos salvar a nós mesmos, porque pela graça sois salvos, mediante a fé. E isto não vem de vós, é dom de Deus, não de obras, para que ninguém se glorie. Efésios capítulo 2, versículo 8 e 9. Nós merecemos a morte, e o inferno, porque o salário do pecado é a morte. Romanos capítulo 6, versículo 23. Deus é santo e justo e deve punir o pecado, mas ainda assim ele nos ama e providenciou perdão para o nosso pecado. Jesus disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao pai senão por mim. João capítulo 14, e versículo 6. Jesus morreu por nós na cruz, pois também Cristo morreu uma única vez pelos pecados, o justo pelos injustos, para conduzir-vos a Deus. 1 Pedro capítulo 3 e versículo 18 Jesus foi ressuscitado dos mortos, o qual foi entregue por causa das nossas transgressões e ressuscitou por causa da nossa justificação. Romanos Capítulo 4 Versículo 25 então de volta à questão inicial como posso ter certeza de que eu vou para o céu quando morrer a resposta é acreditar no Senhor Jesus Cristo e você será salvo Atos Capítulo 16 e Versículo 31 mas todos quantos o receberam deu-lhe o poder de serem feitos filhos de Deus João capítulo 1, versículo 12. Você pode receber a vida eterna como um dom gratuito, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus, nosso Senhor. Romanos capítulo 6 e versículo 23, Você pode ter uma vida cheia de significado agora mesmo, Jesus disse. Eu vim para que tenham vida, e a tenho em abundância. João capítulo 10 e versículo 10 Você pode passar a eternidade com Jesus no céu, pois Ele prometeu E quando eu for e vós preparar lugar, voltarei e vós receberei para mim, mesmo para que onde estou esteja vós também. João capítulo 14, versículo 3